Minas Mais Viva apresenta a história da Rosalie Fernandes, uma batalhadora que viu na educação a oportunidade de transformar vidas. Minha infância foi uma coisa muito sofrida, a falta de oportunidade para estudar. Quando eu vi o tanto que o mundo nosso era diferente e que para enfrentar o mundo lá fora tinha que investir na educação. Criou o projeto do CIDEC Itinerante, as crianças vinham e vêm até hoje usar os computadores, a internet. Eles fazem cada apresentação que você não acredita que é uma criança que faz. Educativo. Acho que conhecimento é tudo, né? Várias outras pessoas ajudam a fazer uma Minas cada vez mais viva. Acesse em.com.br/minasmaisviva e conheça outras histórias inspiradoras. Realização Estado de Minas, 85 anos. Patrocínio Vale. Cultura. Se é importante para Minas, é importante para Vale.